Se você é curioso, inquieto e ama os animais, então junte-se a nós e venha compartilhar das divertidas descobertas do nosso cãozinho fotógrafo em Flash, o Aventureiro. Flash, o Aventureiro! Oi, amigos! A Maria e eu estamos no zoológico! E queremos que você embarque nessa aventura com a gente. Hoje veremos uma grande ave. Uma grande ave? Acho que eu já sei qual é! Calma lá, Flash, que eu acho que você vai se surpreender. Tomara! Eu adoro surpresas! Que bom, então vamos lá! Me conte mais sobre esse animal que será uma surpresa. Como eu te disse, é uma ave muito grande, mas ela não voa. Uma ave que não voa? Uhum. É porque ela tem asas sob as penas. Que raro! Exatamente, mas olha, não pensa você que ela fica parada por aí não, viu? Se for preciso, ela corre e muito rapidamente. Uma ave que não voa, mas que corre muito rápido. Eu quero conhecer esse animal. Calma, que a gente tá quase chegando. Qual será essa ave grande e corredora? Vocês já sabem de qual animal a Maria está falando? Flash, eu te apresento o emu, essa grande ave. Uau! Mas é grande mesmo, com exceção da cabeça. Ela é pequena. É a maior ave da Austrália. Ah! É! E olha, elas habitam os lugares menos povoados do continente e seguem a chuva. É a segunda maior ave do mundo. Você sabe qual é a primeira? Avestruz! Exatamente! Escuta, Maria, por acaso o emu é a mesma coisa que avestruz? Não é não. Eles são bem parecidos, mas são de regiões diferentes. E tem um detalhe bem pequeno que ajuda a diferenciar o emu do avestruz. O avestruz tem só 2 dedos e o emu tem 3. Olha só, eu nunca ia reparar. Ah, quando o assunto é natureza, cada detalhe é muito importante. Sim, e deve ser meio chato para o emu ficar sempre sendo confundido com o avestruz. Pois é, por que você não pergunta pra ele? Olha só, realmente, se for parar para pensar, nós temos mesmo tantas coisas em comum que eu sou até obrigado a entender quem nos confunde. Ó, eu, por exemplo, eu adoro comer. Ah, comer é comigo mesmo, eu como é de tudo, rapaz. Adoro comer, comer é comigo mesmo. Eu tenho um estômago de avestruz. quero dizer. Não tem nada de estômago de avestruz, não. O estômago é meu mesmo. O estômago é meu mesmo. Eu como grãos, folhas, frutas e o que mais estiver disponível. Eu gosto mesmo de comer. Apareceu aí, eu como mesmo. Mas até dá pra entender porque que falam que apareceu um avestruz. Mas não tem nada de avestruz, não, viu? Eu não sou nenhum avestruz, não. E o que eles comem? Olha, pra manter esse corpão, tem que comer de tudo, né, Flash? É verdade! Já que você tá tão interessado nas diferenças entre emus e avestruz, eu vou te mostrar mais uma. Oba, eu quero saber! E tem a ver com filhote! Então, melhor ainda! Então, vamos lá! Vamos! Os filhotes do emu e do avestruz nascem dos ovos. Os ovos do avestruz são gigantes e os do emu são verdes e brilhantes. Uau! Então são pedras preciosas! Sim, e se for parar pra pensar, são mesmo. De dentro deles, nascem seus filhotes. É verdade! Os filhotes são verdadeiros tesouros! E que tal guardar esse tesouro na memória, Flash? E no álbum de fotografias! Thank you.
Hoje eu descobri uma ave que é grande e não é avestruz. Ela é nativa da Austrália e se alimenta de muitas coisas. É um animal onívoro. Tem asas, mas não voa. Se for preciso, pode correr bem rápido. Põe lindos ovos que se parecem muito com tesouros. E não, emu não quer dizer marido da Emma. E aí, Flash, gostou? Sim, eu adoro conhecer novos animais. Obrigado, Maria. Até a próxima, amigos. Até.